eu enterrei ela. Ah. Voltei pra lá já. Tô bom pra achar, né? Caralho. Tava escutando os pezinhos dela. Beleza, vamos limpar a área aí em cima agora. Desce aí, fala se o seu lacaio parar de seguir você aí, né? Eu tenho. Tem. Tô levando, só pega um. Põe aonde? Tô. Ah, tem que fazer escada, né? Tem pedra aí, Dunos? Tem. Quase que eu gastei tudo. Alicerce. Tá no meu transportador. Ah, aí em cima. Ah, todo mundo vai ter que tirar aí por. Ah. Quer que eu coloque primeiro? Porque eu provavelmente vou colocar errado. Não, maluco, ele pode fazer isso assim dentro do mesmo dele. Ah. Cabe, Sônia? Não, não, tá craftando ainda. Ah, tá craftando ainda. Foi rapidinho fazer o tesouro, mas na hora de montar o mapa mesmo, demora. Essa porra é enorme, né, cara? Pode tirar e colocar, Dudu. Vai precisar fazer dinheiro, é verdade. Eu tenho 16 alicerces.
Já colocou, Dunos? Dunos. Espirrando aqui, foi mal. Já. Já colocou o mapa? Já. Tava espirrando aqui. Agora você posiciona lá no... do jeito que você achar que fica melhor. Ah, qualquer jeito. Ó, eu já consigo fazer um correio de aço, tá? Pra moça cor. Mansa Jundiaí. Já passa o flash explosivo também, boa, aí sim, ó. O dia rendeu hoje então, hein? Caralho, mano, o famoso 50 anos em 5, hein? Praticamente do 48 pro 49, só fazendo uma volta no lado do centro. Matei todos os coxistas, peguei tudo o que tinha lá e quase um leve. É, fica aí na tela lá aquele maldito rinoceronte, né? Cara, tem os recursos aqui, tô... Cara, tem os recursos aqui, tô pegando recurso de cobalto, que é um laser diferente, tu vai esburacando, cara, o mapa, velho, o solo, meu. Eu vi o seu vídeo, achei legal isso, o a veio... mineração dele é um laser, né? É, tem vários tipos, eu tô... tem um aqui que é o... que é um terra... um de terraplanagem, que terraforming, e aí... Encontrei um veio de cobalto aqui que eu tô minerando e, cara, tá demolindo o terreno aqui.